Tazan, garoto. Mais um do Tazan aqui, viu, galera? Mais um do Tazan. Respeito o rei da selva, que ele hoje veio com gosto pro mato. Última campeada do ano, ele demonstrar serviço. Mas é mal. Show. Vai pros garotos aí, Rocino, Rocino, Fabiano, Wilton, Vevé, Roberto, Bila, Fabiano, Wagner, meu amigo Wagner. Valeu, meu patrão, tamo junto. Tazan tá na selva.